chama atenção, gente, comparado ao Corolla, é que na suspensão tu já encontra algum barulho, né? O Corolla já não tem muita... Na traseira lá, o Corolla não tem barulho, né? Olha, olha. Quase bati. Esse cara subindo muito rápido, né? Aqui a gente tá num calçamento bem feio aqui em Santa Maria, a descida do Peral, e ele filtra as imperfeições, mas parece que ele trabalha diferente, ele não te passa tanta maciez que no Corolla, né? Aqui com Versa, carrinho econômico, bem espaçoso, uma curva aqui bem ruim de fazer, né? Gente, achei fraco, tá? Os alto-falantes são fraquinhos. Ele tem uma batida lá atrás no passo em carnaval, que eu não sei se é alguma coisa solta, o que que é, só tem que ver. Eu já levei na Nissan e não fizeram nada, disseram que era do porta-mala, alguma coisa assim. Botaram uma borracha entre os dois ferros, dois tirantes que trabalham para fechar o porta-mala. Eu acho que ele quica um pouquinho esse carro aqui, ele salta, né? E esses dias eu olhando a rampa de ataque, tá? Do Versa, menor o ângulo, né? Do que a do Corolla, que pode pegar uma rampa maior um pouquinho. Mas com relação a gente, a dor nas costas, tá? Parou, pelo menos dirigindo. Uma porque a dor nas costas minha, né? Considerando meu perfil, um cara com 2 metros de altura, magro, 80 e poucos quilos. O banco de pano do Versa esquenta, né? Além de você fazer marchas e você tá numa posição ergonômica melhor, mais espaço, não tão apertado. Comparado ao Corolla BR, banco de couro que eu acho apertado, tanto do banco até o teto e do banco até os pedais. Então fica uma posição um tanto desconfortável no Corolla, por mais que ele seja macio, mas no final da viagem você se sentia desconfortável, doía bem no meio da coluna. Então é isso. Então os primeiros, já fechou um tanque de combustível com ele, tá? 250 km em rodovia e o restante, os outros 250 mais ou menos, cidade, deu 13,20 e poucos, 13,20, 13,2. Tem algumas coisas batendo, estou carregado de bugiganga aqui, tá? Tem varinha de pescar, tem cadeira de praia, né? Estamos num calçamento aqui. Isso aqui é o calçamento do dia a dia de muitas cidades por aí, tá? Pegamos um descidão. Olha. Dor da cabeça. Bêbado. Vamos lá então. Agora pegamos um asfalto. No asfaltinho é muito gostoso de guiar, gente. Até 80, 100. Eu não consegui ainda fazer muita força nesse carro. Ele é fraquinho. Eu achei fraquinho a quarta e a quinta. Tá? Tem pouca força. Como também o ar-condicionado, achei fraco no dia de 32, 34 graus, né? E comparado ao Corolla, então perde feio, né? Esse carro trabalha em alta. Esse carro, ele, tu vê que ele trabalha, tem força de 3.000 giros para cima, a primeira, a segunda e a terceira, a quarta e a quinta, pouca força. Pouca. Muito pouca força. Quarta agora.
Passei em terceiro, tu sozinho. Ele morre, quase morre. No Etios, gente, no Etios ele passa em terceira. No Etios hatch, pelo menos, tem uma força bem mais alta. E na Kangoo, que o motor é 1.6 Renault, parece que tem mais força. Mas o Etios, que é mais leve, claro, tem uma força assim descomunal. Não sei, ele tem um... parece que é a abertura e no fechar das válvulas tem variação. Então ele tem uma força assim que tu pode passar quase em quarta sozinho, né? No quebra-mola. Claro que aqui o Versa é mais pesado que o Etios, eu acredito, o hatch pelo menos. E o Etios, gente, também... eita, carinho gostoso de dirigir, o primeira geração que eu dirigi por um tempinho aí. Bem gostoso e macio. Ele é mais macio que o Versa no meu entender e nas minhas percepções, tá? É mais macio. Quando você dirige vários carros ao mesmo tempo, logo depois, junto, assim, no mesmo período, né? Você consegue perceber. Passar segundo, então, quebra-mola. Ele vai, e não é tão forte, gente. A segunda também não, embaixo. Se você anda devagar, é um carrinho gostoso o Versa de andar. Se você quer andar rápido, vai ter que acelerar mais, né? Vai ter que acelerar mais. Eu tô aqui sozinho com uma bagagem, tá? Então ele é fraquinho mesmo. Pode ser que ele ainda não tá amaciado, né? Se é que existe isso. Mas 66 mil quilômetros já. Esse aqui é um 2013-14, né? E você sente claramente, agora eu passei a linha do trem, esse treme todo. Coró filtra melhor, tá? Esse aqui é o Versa. Entrando ali no perímetro urbano de Santa Maria, tá? Perímetro urbano, passa do quebra-mola em terceira, na descida ele vai, tá certo? Sem problemas, tá embalado. Mas no plano, quebra-mola um pouco mais rombudo, tem que puxar uma segunda. Devagar. Tão barulhento assim, não é que nem um Fiesta 1.0, né? Um Gol 1.0 também não, ele é um pouquinho menos barulhento. Vou dobrar pra cá e agora.
pouquinho. Chegamos aqui no Rio Branco, aqui de Santa Maria, toda cheia de calombo, né? Tal balança, subindo a Avenida Rio Branco. Quem já estudou, fez algum curso de graduação em Santa Maria, com certeza conhece essa rua aqui, que sobe, né, até o centro. Toda emendada, aqui tem calor no verão. Então, tô tocando o telefone aqui. Oi? Tá bem. Tá bem. Tchau. Fiz o que não pode, mas baixa velocidade. Bem, gente, colocamos aqui alguma coisinha para espantar mal olhado, né, gente, que força negativa aí, tudo mais. Além da chave, colocamos também um olho, né, um sal grosso, um negócio para desviar, né, a atenção de quem fica com inveja. Isso é bom fazer isso aí, porque muita gente que tem inveja, não que isso aqui seja muita coisa de carro, mas sempre tem, né? Então, quem tem, bota o olho aí, ó. Então, na cidade, gente, o Versinha, como é mais firme,
se o assalto estiver bom, tudo bem, é gostosinho. Mas se ele for calomboso, você sente, né? Sente. A sensação tem boa economia, fechou 12,26. Metade asfalto, metade cidade. Não senti muita diferença em fazer marcha comparado ao automático, tá? Eu, porque eu dirijo. A esposa já sentiu um pouquinho. Demorou uma semana, 3-4 dias já se acostumou. Mas ela já sabia dirigir o manual anteriormente, tá, gente? Consumo melhorou, é melhor que o Corolla automático 2001. É o modelo BR. O que mais? Mais espaço. A luz do motorista interno, quando você vai ligar, ela desliga devagar, ela abre rápido, abre, liga, né? E depois desliga vagarosamente. O carro mais comprido, tá? Os espelhos parece que não abre tanto. São mais altos, mas não tão pra fora. Agora tem um solaço aqui. E no caso do Corolla, não refletia. Não refletia esse preto aqui, porque era prata. E no Versa reflete. Tá? De esquentar bastante. Mas como ele é espaçoso por dentro, e mais alto um pouquinho, parece que ele esfria logo quando abre os vidros. São vidros grandes. O pano, gente, para quem é magrinho, fica melhor. Ele encaixa melhor. Esse pano aqui desse carro, dos bancos, encaixa melhor o corpo, né? Esquenta a coluna, te dói menos a coluna. Não dói a coluna, pelo menos para mim. Não é uma posição perfeita, eu gostaria de uma posição mais alta, tá? A Scenic tem posição mais alta. A Kangoo tem posição mais alta. O Fox tem posição melhor em algum sentido. Coisa melhor, Fox automatizado. Ele é um carrinho mais devagar, tá? Ele não é de andar tanto, tá? Ele é vovozinho, assim, não corre muito não. Ó, ele vai numa baixada e se levanta e você perde. Ele não é tão macio e justo. Ele até é macio, mas ele se perde, né? Embaixo ele não é barulhento, gente, não é tanto assim, tá? Com relação à saúde, gente, eu prefiro o manual, tá? O manual tu faz mais exercício, um carro mais espaçoso. O andar do Corolla é mais gostoso, mas no final te dói as costas, é uma pressão muito alta. E o Versa não, o Etios também não, gente. O Etios é melhor ainda, andar mais macio. E ele filtra melhor o Etios, gente. Não tem jeito. É que se aqui esse carro entrou num negócio aí, um negócio bom, irrecusável, né? Aí eu peguei, pegamos. Ainda estamos com o Corolla. Toda vez me questiono se eu devo vender ele. Mesmo que eu precise. Né? Mesmo que eu goste dele demais. Mas às vezes ele enjoou já, gente. Então tá, tipo, pegar o outro Corolla. Quem tem Corolla quer outro Corolla. E assim, a vida é assim. Ele tem um andar mais devagar. O Corolla é mais rápido. O Corolla ele tem o creeping, né? Ele puxa. Puxa bem mais.
passei em quarto aqui. Claro que ele apanha, né? Passa na descida. Bastante vento hoje em Santa Maria, tá ventando bastante, na serra também tava ventando. O taxista ali apressado, eu tava devagar também. Estamos quase chegando aí. Percepção, gente. Se você dirige um carro muito apertado, por mais que ele seja muito bruto, né, e ele estraga as suas costas, te faz doer as costas, ou tu adapta o carro ou tu troca ele. Então é preferível gastar em carro do que gastar em saúde. Eu cheguei à conclusão que, como apareceu esse negócio, era preferível eu gastar em carro. Mas, como não deu para pegar o Corolla Brad Pitt, que tinha que fazer o financiamento e tal, ou o outro G10, né? Esse aqui, por enquanto, vai ser o carrinho que eu vou dirigir, mas com a paixãozinha do Corolla, não tem jeito. Corolinha 2013 em diante, ou o outro é mais espaçoso. O G10, se não me engano. Né? Vou perder em economia. Eu acredito que eu tente pegar o banco de pano, pelo menos, né? O de veludo, o pano, o que for, que ele se molda melhor às costas do que um banco de couro, que é um pouco mais fininho, né? O couro dificilmente ganha no pano com relação à montagem, mas pode ser que, se você tem problema de alergia, pode voltar a tua alergia se você não lavar muito o carro. Tem que lavar bastante, aspirar bastante. Ou ainda, o teu carro não tem filtro de ar, como era no Corolla. Até o Corolla 2008, se não me engano, não tem filtro. 7. Esse aqui já tem. O Fit também só vai ter a partir de 2008. Bem, gente, era isso. Então, tô chegando aqui na... aqui. A segundinha dele ainda tá fraca, gente. Tô sozinho, subindo um pouquinho aqui e tá fraca, né? Estamos chegando. Tá lá o Corolinha, na verdade, vocês vão ver, ó. Tá abrindo o portão lá na frente, tá o Corolla. Tá o... tá. Tá ventando bastante aqui. Esse carro tem sensor, gente, que sem sensor vai ser um tapa para bater ele. E tá aqui, tá estacionado. Então, tá aqui o bichão. Tá aqui o... né, quando você baixa a luz, ele fica assim. Meia luz, alta fica assim, né? E assim, tem esse joguinho, mas ele é simples, mas... melhor que Gol, pelo menos, tá bem? Era isso, então. Eu vou postar algumas percepções desse carro ao longo do tempo, tá? E é isso. Um abraço a todos.